Boa noite, pessoal. Boa noite, Caetano. Daqui a pouco a gente começa, faltando um pouquinho para sete. E eu fico pensando, como a gente está numa pandemia, eu sei que está todo mundo apertado fazendo prova, e esse é um optativo que vocês fizeram por opção própria. A gente falou alguns temas sobre obstetrícia, sobre ginecologia. Hoje eu ia falar sobre contraceptivo oral hormonal, mas o assunto é muito extenso. E nessa aula aqui tem contracepção hormonal em um tópico, né? Eu creio que dê para eu esclarecer algumas dúvidas. Se vocês tiverem, vocês perguntam. Tá bom? Eu estou vendo que tem sete pessoas aí. E tem uma pessoa me pedindo uma nota. Eu fui enviar a nota, mas a pessoa não enviou nem o negócio lá que a gente pediu. Então, eu não vou citar nome. Mas eu creio que não tem assistido todas as aulas. Eu olhei aqui no Zoom e eu falei com a Aranda. A Aranda vai falar diretamente, não sei com quem, mas eu creio que não tem nota, porque não tem presença. Então, vocês deem presença aí, por favor, tá? Se quiser, tem sete participantes, deem presença e eu vou pausar aqui para não ficar gravando. Pausar gravando. Deixa eu colocar a ali embaixo. Gente, estão ouvindo? Pelo menos os seis participantes aí. Tá me ouvindo, professor? Então, gente, nós vamos falar sobre métodos de contracepção. Existem vários métodos, né? Contraceptivo, como a gente vai ver aí. O mais comum, o mais utilizado. O método contraceptivo do anticoncepcional hormonal combinado, que foi, como que eu vou dizer, foi inventado. Já existiam alguns outros tipos de métodos, mas o hormonal, ele surgiu na década de entre 50 e 60. Ele tinha altas concentrações de estrogênio e progesterona. Eles achavam que quanto maior fosse a concentração de estrogênio e progesterona, e essas presenças aí estão sendo contadas, tá? Eu tô gravando a aula, não tô mandando pro Zoom, mas tô mandando pro Aranda. O Aranda, ele tá controlando isso aí. Foi ele que deu a nota de vocês. E tem uma pessoa me cobrando nota, mas a pessoa não mandou nada para mim, não. Não tá no meu e-mail. Então não vai ter nota. E não andei procurando o nome dele em presença aí, também tá inscrito, mas não assistiu nenhuma aula. É lógico que a gente não quer perder ninguém, sabe da pandemia, sabe da dificuldade que todos têm, né? Mas não é o mais interessante. Vamos falar sobre o nosso assunto aqui. Então, ele foi inventado entre 50 e 60, né? Nessa década aí. Eles acreditavam que o anticoncepcional hormonal combinado, quanto maior a dosagem, menor a eficácia. A gente sabe que quanto maior a dosagem de estrogênio, maior a dosagem de progesterona, e algumas progesteronas são ótimas para alguns tipos de tratamentos, né, ginecológicos e como contraceptivos, causam o principal mecanismo de ação desse medicamento. O que que ele vai causar? Ele pode causar AVC, infarto, trombose venosa profunda, e tem fator predisponente. Por isso, da anamnese, do exame físico, da conversa que você vai ter com seu paciente quando você for prescrever. Ele não vai falar somente sobre contracepção hormonal. São, acho que, 20 e poucos slides, é coisa rápida. Mas quando vocês forem prescrever, lembrar o seguinte: inicie com a menor dose possível. E qual é a menor dose possível de contraceptivo? Hoje, é aquele que tem 15 microgramas de etinil estradiol e 60 de gestodeno. Essa é a menor dose possível. Mas se eu não quiser errar, o que eu faço? Eu uso um que tenha 20 de etinil estradiol e 75 de gestodeno. Por quê? Porque a menor dose possível dá certo em um determinado grupo de pacientes, não só em todos os pacientes. A menor dose possível dá correto. Por quê? Porque ele causa spot, sangramento irregular, principalmente no meio do ciclo. Eu tenho que aumentar a dose de estrogênio e progesterona aí um ou 2 meses. O paciente vai ficar chateado com você, ele não vai voltar mais. Eu falo, aquele médico não sabe nada. Eu sou um remédio muito fraquinho, mas na verdade ela não sabe, pode dar spot. Por isso que a gente tem que explicar que baixa dosagem tem risco de sangramento irregular. E aí depois você vai ter que aumentar a dose desse contraceptivo. Então, o ideal é torno, eu creio, não sou eu que escrevo o livro, eu estudo, leio,
e vejo o que acontece. E prescrevo, né? O médico, a gente faz prescrição, e o de 560 se adapta muito bem. Em torno de 20% a 30% dos pacientes, por experiência própria, e 90% a 100% dos pacientes se adaptam com 20 de etinilestradiol e 75 de progesterona. Lógico que existem diversas progesteronas no mercado, diversos nomes comerciais. Tem um determinado preço, outro tem um preço melhor ou menor. Um tem um efeito colateral maior que o outro, não falar sobre os efeitos colaterais. Mas você tem que saber, se você tem uma alta dosagem hormonal, de contraceptivo hormonal, para uma pessoa, e se ela tiver tendência a tromboembolismo venoso, aumento de telangiectasia, você varia esses. Ah, tem. Teve trombose venosa? Sim. Menor dose possível, estrogênio ou progesterona pura, ou não prescreva. Faça um DIU de cobre, associado à prata, que a gente vai falar sobre DIU daqui a pouco. Então, ou usa outro método. Por quê? Porque você pode fazer, na verdade, aquilo que você não gostaria. Você está tratando o seu paciente. Você vai causar uma maior do que tratar o seu paciente, tá? Então, existem os métodos, diversos métodos, vamos citar eles, vamos falar sobre alguns. E o mais utilizado é o hormonal, pela facilidade, obtenção, maneira de uso. E você vai saber sobre os efeitos colaterais. E a paciente, quando resolver ficar grávida, ela vai interromper a medicação. 2, 3 meses, fertilidade retorna. E ela pode sim, igual os outros métodos, né? É só parar. Utilizar que não vai ter nenhum problema, desde que ela não tenha nenhum problema de saúde ou o parceiro tenha algum problema de saúde. Então, os que tiveram essa disciplina já viram, os que não tiveram, não sei, eu não conheço todos, eu vi as matrículas, os nomes no dia que eu olhando, passamos as notas, né? Às vezes eu conheço alguns, não conheço todos, porque diante da pandemia a gente ficou meio que isolado, mas eu conheço os que rodam comigo no hospital. E conversa comigo de vez em quando sobre alguns assuntos, pergunta, tem dúvidas, às vezes um pergunta aqui, não sei porque não pergunta, mas eu creio que está gravando já. Pode perguntar se tiver dúvida. Tá gravando. A gente vai pular aqui, senão eu fico falando aqui e não saio do lugar. Então, ó, se você perguntar para uma gestante, ou para uma puérpera, uma gestante em fase inicial de gravidez. Você está grávida? Sim. Quantas semanas você está? 6, 7 semanas. Você que está grávida? 50% dos pacientes, isso não é eu que estou falando, não é literatura. Se você pegar um papel, começar a anotar numa enfermaria, depois do puerpério, se você fizer uma anamnese, só pergunta o seguinte na anamnese. No início, quando você já ficou grávida com 6 semanas, você vai querer estar grávida? Provavelmente metade dos pacientes dirão para você que não. E depois, posteriormente, elas morreriam pelo filho. Então, no início, ninguém, não é que ninguém. Metade das gravidezes não são planejadas e as pacientes não querem, naquele primeiro momento, ter gravidez. Mas, às vezes, as coisas acontecem, né? Então, não é planejado, mas aconteceu. Vai levar até o final, depois. Filho é para a vida inteira, né? A gente vai e os filhos ficam. E eu morri, eu tenho um filho. Eu morri para o meu filho. Não sei se algum de vocês tem, mas creio que a ideia é a mesma. A princípio você queria ter filho? A princípio eu não sei se você estava esperando ter filho, ter um filho, né? Na época eu tive, mas eu adoro meu filho. Então, mas se vocês fizeram anamnese na enfermaria, no período, quem for estar no internato, qualquer dia desse, rodando em obstetrícia, pergunta. A senhora tem quantos filhos? Ah, três. A senhora queria ter esse terceiro? A senhora foi planejada? Ah, foi. Bem. Eu vou tomar outros. Com certeza você vai achar que metade é numa enfermaria de. Não lembro quantos a gente tem lá, mas é menor do que o do escola. Mas funciona muito bem. Então, ela vai dizer que naquele momento ela não estava preparada para ter um filho, mas que ela morreria pelo próprio filho. E exercer a atividade sexual e planejar. Um de filhos é um direito de todos, é claro. A gente não vai sair fazendo cesariana e laqueadora, porque existe lei que protege, lei sobre o assunto. Tô vendo que tem 13, não sei se é comentários ou é presença, depois eu dou uma olhada.
Aos três aí que estão assistindo, façam, vai ter prova, acho que não sei quando que a gente acaba, semana que vem ou na outra. Todo mundo está fazendo prova, o obstetrícia terminou, a gente está com aula prática só. Oitavo período vai ser só aula prática, vai ser aula prática de manhã, à tarde essa semana. O sétimo ainda não acabou, vai ser aula prática à tarde, aula teórica de manhã. Mas não precisa mandar agora, não. Daqui 2 semanas ou 3, eu acho que a gente vai estar encerrando. Eu não sei direito, você que a Alessandra lá. Faça alguma coisa, eu pego algum tema de revista, algum assunto, um caso clínico, um caso clínico bem feito, não é fazer caso clínico. Mas assim, código diagnóstico, não é assim, né? Você faz caso clínico. Mas aí faz, aí com vários rumos, né? E uma resposta verdadeira, né? E para não ter que fazer, não colocar prova, ter que colocar prova no AVO, para vocês ficarem aí quebrando a cabeça e estudando tudo, porque se fosse perguntar, foi sobre todos os assuntos que nós comentamos aí. E eu não coloquei nenhuma aula no Zoom, embora as aulas estejam todas separadas. No Zoom não, no YouTube. Poderia sim colocar todas as aulas e cobrar sobre os assuntos aqui pertinentes que nós falamos. Mas eu prefiro que façam de forma de caso clínico, de uma dissertação, de alguma coisa aí que vocês acharam interessante, de algum paciente que vocês viram, relate caso, enfim, essa vai ser a nota. E quem me ajuda a dar nota, me ajudou a dar nota na última foi o Arana. E eu, como ele é o responsável pela disciplina de ginecologia e obstetrícia, do sétimo e oitavo período, eu peço para ele me ajudar. Ele leu, ele achou as notas que cada um teve aí, os que assistiram às aulas. Eu sei que tinham 29 no participantes no início. Hoje estão faltando aí, tem 14, como não sei se apresenta o que é ali. Tem 10 participantes, do lado tem 14 mais, que não sei o que é. Depois eu vejo. Então, estão faltando 19. Mas não é o nosso intuito aí prejudicar a vida de ninguém, tá? Então, vocês façam aí. Tem 3 semanas para isso. Acho que eu tenho prazo, eu preciso amanhã coleção. Mas então, exercer atividade e planejar o número de filhos, sexual e planejar o número de filhos no dia de cada um. Então, você não vai sair fazendo cesariana e ligando todo mundo. Para isso, existe lei. E o planejamento familiar é definido pela Lei 9.263, de 12/1/1996, que é um conjunto de ações e de regulação de fecundidade, que dá direitos iguais, né, perante a Constituição, limitando o aumento da prole pela mulher, ou pelo homem, ou pelo casal, ou reduzindo ou aumentando. Ah, vai ter 10 filhos, tudo bem, vai ter os 10. Né? Esse é um desenho que tinha na aula que eu... Como eu não vou colocar isso no YouTube, eu deixei, senão eu tiraria, lógico. A gente não está aqui para julgar ninguém. Cada um sabe o número de filhos que pode ter, ou qual quantidade de filhos que deseja ter. Então, às vezes, a pessoa não tem condição de ter um, tem, igual no desenho aí, 6. Sabe tudo. Hoje está muito difícil, muito caro. Se você tem uma ideia, não sei se vocês sabem, mas em janeiro, eu sei o quê. Eu conheço gente, na verdade eu tenho parente, né? E familiar que cria boi. 15 quilos de carne custava na venda, no desconto, R$ 200. Isso em janeiro. Eu sei porque eu vi lá carregando os caminhões. Vinha R$ 200 arroba. Boi de 18 a 20 arroba. Hoje está 310 arroba. R$ 310, R$ 300, se eu não estou enganado. Onde está que não tem inflação? Onde está o salário de cada um? O cara ganha 1.010 reais sobre o meu ponto. E aí vai criar um grande problema social, mas a gente não tem nada com isso. Existe lei para limitar isso. Cada um sabe onde o seu sapato aperta, né? Então sabe o número de filho que pode ter e as condições. Não é só ter o filho, tem que dar educação, escola, saúde, remédio, condições de moradia, investimento. Então tem que pensar muito bem quando decidir ter um filho. Ah, tá na hora de terminar minha faculdade, por exemplo, nós somos médicos. Eu poderia ter, sei lá, 3, 4, 5, 6, eu tenho mais 3 irmãos. Meu pai tinha 5, morreu um só. Então, ele tinha 6, na verdade, né? Agora eles são em 5. Mas é isso antigamente, meu pai nasceu em 1945, né? Eu também não sou tão novo assim. Mas eu tenho um filho só, eu acho que eu não pretendo ter mais, não, é só ele mesmo. Então, cada um sabe. Então,
Existe lei para isso. E a lei diz o seguinte, você está à frente aí, mas é ou 25 anos, é, ou dois filhos vivos, e ou 25 anos. Então, se você tiver dois filhos e menos 25, está na terceira gestação, você tem direito ao planejamento familiar. Agora, se os dois partos anteriores forem normais, voltará 60 dias pós-parto para fazer o planejamento familiar e fazer a laqueadura caso deseje ou consiga algum médico que faça, assim o faça, tá? Isso que a lei diz. Essa lei foi sancionada pelo José de Alencar, foi quem fez foi o Fernando Henrique Cardoso, né, em 96, mas quem assinou e sancionou foi o José de Alencar, porque na época foi sancionado pelo Congresso, quem estava em exercício era o ex-presidente, vice-presidente, né, José de Alencar, que assinou essa lei de planejamento familiar. Foi feito no governo do presidente Fernando Henrique Cardoso, porque até então não existia lei de planejamento familiar. Eu me lembro que eu era acadêmico, e aí o médico perguntava à mulher assim, 95, antes dessa lei, eu frequentava o hospital cedo, eu acompanhava ambulatório de cirurgia, de mastologia, cirurgia plástica, de ortopedia, e vivia xeretando de centro cirúrgico, eu conhecia algumas pessoas e deixava entrar e entrava. Ficava lá dentro, dando ponto na pele, enfim, conversando. E aí a mulher pedia para o médico, ah, doutor, é quarto filho, me liga, ele não dava problema nenhum, não tinha lei que regulamentasse. Só que essa lei foi regulamentada em 1996, então hoje a gente age dentro da lei. Se você agir fora, né, pode dar problema. Lembrar sempre, vou fazer esse planejamento familiar, é lá que a Dra. Tubara que está falando aí, tá? É, orientar o paciente que tem risco de recanalização de 0,14 a 0,5% segundo a literatura no período de 2 anos. E 1,9% segundo o autor do Estado de São Paulo, da USP, de 1,9% no período de 10 anos. É claro que vai depender muito da idade da mulher. Se a mulher for jovem, o risco é muito maior daquilo da trompa recanalizada. Tá? É, então, como é que é? Pode ser feito em homens, vasectomia, em mulheres maior de 25 anos ou dois filhos vivos, tá? Dois filhos vivos, 25 anos, ela tem direito, né, pela essa lei aí de 1996, a fazer uma laqueadura, por exemplo, se ela quiser. E se ela tiver um parto normal hoje, ela tem dois filhos vivos de 25 anos, mas o parto foi normal. Aí você tem que obedecer o prazo de 60 dias, entra a vontade da mulher, você, ó, quero fazer laqueadura, meu parto foi normal. Eu tenho 25 anos, eu o segundo filho. Aí você fala assim, não, o senhor volta aqui a 60 dias, vamos pedir um pré-operatório, e a gente vai fazer ali a laqueadura fora do parto, não durante o parto. Ela pode processar você, dizendo que ela está sob influência psicológica do parto. E aí você vai ser processado, vai ter que responder perante a lei. Esse consentimento existe no nosso ambulatório, que eu acho que ele é, enquanto o chefe tenta trocar, daí esbarrei em um burocracia, agora ele melhorou, porque agora está um digital, tem algumas coisas diferentes lá e está de acordo com a lei, né? No hospital que eu trabalho, em outro local que eu trabalho, esse documento, ele é tirado de um livro, eu não sei se é do Freitas, uma página do Freitas, só sobre laqueadura. Deve ter uns 30, 40 itens que a pessoa tem que ler, assinar e concordar, sabendo que pode recanalizar. O nosso também tem. A nossa deve ter umas 10 linhas só. E o outro novo deve ter umas 30 linhas, que está nesse sistema novo que a gente tem funcionando aí, e que diz a lei. Então, não tem como você fazer uma laqueadura se o paciente vir a engravidar, ela já sabia que eu estava correndo aquele risco de 0,5% de gravidez em 2 anos. Então, o documento é escrito, assinado por dois médicos, e o marido e a mulher, ou o responsável pela mesma, assinam o documento. Em risco de vida ou saúde da mulher, o futuro concepto, o relatório tem que ser, sim, carimbado por dois médicos. Aquele que pediu, tem um que solicita e mais dois assinam autorizando o procedimento. Não será considerado se houver alteração da capacidade de discernimento, por exemplo, paciente usuário de droga, uso de bebida alcoólica, ou estado emocional naquele momento alterado, você não vai deixar com, ou não deve, né? É considerado uma pessoa incapaz. E se for incapaz, usuário de droga, usuário de alcoólatra crônico, por exemplo, lógico que se é alcoólatra vai ter problema com a criança também, né? Ou estado emocional abalado,
paciente psiquiátrico, tem que ter autorização judicial, você não vai sair fazendo laqueadura simplesmente porque a família pediu. Então você tem que ter autorização judicial. Não, você vai na promotoria e pede para o juiz autorizar, manda o documento para cá, quando chegar aí vai fazer. É incluir somente laqueadura, tubar e vasectomia. É verdade, esterectomia ou forectomia. Então você não vai retirar o útero da paciente, nem vai retirar os ovários para que a paciente não tenha mais filhos. Né? Então é só cortar a trompa mesmo, uma parte. Existem diversas técnicas. A mais simples e a mais utilizada e que sangra menos é a de Pomeroy. Tá? Existe uma técnica. Depois a gente pinça a trompa e tira um pedaço, não tira a trompa inteira. Retirada de órgão é a amputação de órgão. É lesão corporal. Então a gente não faz isso. Existem várias técnicas. Pomeroy, Pinchard, Zuspan, Uchida. Mas é uma usada de Pomeroy. É a que eu utilizo. Aqui uma família que vocês veem, tudo bonitinho, deve ter umas 13 crianças. Vê que todo mundo parece com o pai. Família muito bem organizada. Então um país desenvolvido pode ter um. Se a gente conta, ó. 1, 2, 3, 6, 9, 12. Peraí, 3, 6. Ah, nem sei, dei mais de 10. Né? Agora vocês veem um país da África subsaariana. Cadê? Situação. Não tem nem água para tomar. Não chegam à idade adulta por fome. É, não chegam a um desenvolvimento adequado. Baixa estatura e sofrimento praticamente a vida inteira. Como é que uma mãe vai sustentar uma criança num país, às vezes, né, falta até água para se tomar, não tem medicamento? Então, a região mais pobre do planeta tem mulheres que têm 5, 6, 7, 10 filhos nessa região, segundo artigos, né? Jornal, se vocês pesquisarem, vocês vão achar isso aí. Então, uma criança não tem condições de sobreviver sem alimentação, sem água, sem vestuário. Então, cada um tem que saber um dos filhos que tem que ter. A eficácia do método é determinada por número de gestações em cada 100 mulheres durante o período de um ano. E é dado por um negócio chamado índice, um negócio não, por um dado chamado índice de Pirro, que foi um método que a Organização Mundial da Saúde ditou. Para ser um método ser bom, ele tem que ser esse índice de Pirro, tem que ser menor que 4. Então, é um método de uma mulher que faz um determinado uso de preservativo durante um ano. Usou durante um ano. E ela ter essas 100 mulheres acompanhadas. Foi menor que 4, esse índice é considerado bom. Então, eu tenho 100 pessoas fazendo um determinado método e 3 engravidaram. Então, o método é bom. Tem que ser sempre menor que 4 para ser bom o método. Aí, como é que é a escolha? Como é que eu vou. Tem que ter um custo adequado de acordo com a capacidade do cliente ou do seu paciente. Fácil de usar. Não adianta você passar, por exemplo, no laringue, que é um anel vaginal, que o paciente tem que ter conhecimento anatômico. Então, ela vai ter condições, né? Poderá ocorrer, por exemplo, uma infecção ginecológica, se ela não tem conhecimento anatômico, poderá ter. O que ele causa, por exemplo, na escola é hemorroide, a gente lê o correto, que é infecção. O método tem que ser confiável para o médico que está prescrevendo, vai saber que o paciente vai saber usar. Por exemplo, ao prescrever anticoncepcional 21 dias. O senhor inicia no primeiro dia, usa um por meio do dia, 21 dias, pausa 7 dias e inicia no oitavo dia. E eu sei que o produto é bom. Não é porque o fabricante ou o propagandista lá veio falar para mim. É confiável? Sim, eu sei, eu estudei. Então é um bom produto, pode usar, não tem problema. É reversível? Sim, é reversível. Se eu parar de tomar, fertilidade retorna sem terminar. E o casal tem que aceitar, mas eu não quero esse, eu quero um DIU. Tudo bem, eu uso um DIU. DIU de cobre, ou DIU revestido de cobre e prata, ou DIU de levonorgestrel, ou aquele que tem etanogestrel, que é um implanon, um Orplant. Coloca na prega do cuveiro, dura 4 anos. O problema desses métodos, né, é que eles têm alguns efeitos, são muito bons, os pacientes se adaptam bem, mas em alguns casos eles têm alguns efeitos colaterais desejáveis que você tem que explicar para o paciente, como, por exemplo, cicatriz, né?
E às vezes ainda pode causar queda de cabelo, perda de libido. E aí você muda o método do seu paciente. As categorias enquadradas na Organização Mundial de Saúde, os de classe 1 são aqueles pacientes jovens, que não têm nenhum problema de saúde, são usados sem restrições. Classe 2 pode ser usado, mas com algumas restrições, paciente de hipertensão leve, por exemplo. A classe 3, quando os riscos superam os benefícios. A classe 4 da OMS não deve ser usada. Não deve ser usada por quê? O paciente teve sequela de AVC, tem angina pectoris, por exemplo. Falei que alguns métodos podem, principalmente hormonal, pode levar a AVC e infarto agudo do miocárdio, porque aumenta o fator de coagulantes, diminui o fator pró-coagulantes. Até a história do trombose venosa profunda, você não usar o Zolandil, por exemplo, né? Ou é contraindicado. Por quê? Porque vai liberar algum determinado produto, que o paciente pode ter alergia, pode ter algum outro problema, sangramento irregular, pode ter um mioma, então você não vai usar. Um e dois, sempre a gente dá um jeitinho e consegue resolver. O três e quatro, a gente pensa antes de fazer. O quatro não deve ser feito nunca. O três, a gente faz os riscos superarem os benefícios. Então eu tenho. Quais são os métodos? A gente está falando de vários, né? Os métodos comportamentais do ritmo, do Billings, da temperatura basal, que altera em torno de 0,5 a 0,7 graus no período ovulatório, chamado de cinto térmico, do coito interrompido. Os métodos de barreira, que é o com diafragma esponja, os espermicidas. O DIU medicado e não medicado. O DIU medicado eu tenho levonorgestrel, o não medicado é o DIU de cobre ou o DIU recoberto de prata, que é um pouquinho menor, que ele dura um pouquinho mais, porque ele não enferruja. O DIU de cobre, se vocês pegaram um paciente que usou um DIU durante 4 ou 5 anos, vocês vão ver que ele já está todo desgastado. Não sei o que acontece, que ele fica meio escurecido, aquela parte marrom do cobre enferruja. A contracepção hormonal pode ser via oral, pode ser transdérmica, o nome comercial é Evra, usa um adesivo a cada 7 dias. Via oral, todos sabem como pode ser usado, pode ser no esquema de 21, 22, 24 ou sequencial de 28. Naquelas que estão amamentando, vamos usar a mini pílula, que é só progesterona. Então, o oral combinado, ele pode ser monofásico, todas as pílulas têm a mesma concentração. Na cartela, todos, por exemplo, têm 20, 15 e 60 de 15 de estrogênio e 60 de progesterona. Ele pode ser bifásico, no qual tem duas fases, duas concentrações diferentes durante o mês, ou trifásico, três concentrações diferentes, ou quadrifásico, quatro concentrações diferentes durante o período que o paciente está tomando o medicamento. A chamada mínima em pílula contém apenas progesterona indicado. Para quem está ainda não seca o leite, né? Então o paciente vai usar, por exemplo, um Cerazette de 75, onde está esse negócio que eu estou tocando, peraí, 75 microgramas, por exemplo, um desogestrel. E quem está me mandando mensagem aqui, que eu cortei esse laranja, eu falei com ele hoje. Bom, a aluna pergunta uma coisa aqui. Vamos lá. Eu estava sobre minipílula. Contém progesterona pura, indicado 40, de 30 a 40 dias pós-parto, durante 6 meses, para as que estão amamentando e não querem ficar grávidas. Amamentação exclusiva, depois de 6 meses. Ele é usado contínuo, você tem que avisar o paciente que esse método, estando amamentando, ela tem uma alta concentração de prolactina por causa do leite. Citocina que estimula a liberação de leite. Aí só está usando uma progesterona. E ela vai ter entrar em amenorreia, não vai ter sangramento. Depois de 6 meses ela tem que trocar. As chamadas pílulas de seguinte tem contendo 0,75 miligramas de progesterona ou 1,5, que é um comprimido só, microgramas de progesterona. Algumas fabricantes orientam a usar
uma de 12 em 12, outros orientam a usar um comprimido único de 1,5. E tem um acetato early pistol. Ah, e esse, no dia seguinte tem até 72 horas para usar. O acetato early pistol, ele é a pílula do quinto dia seguinte. Então, pode usar 5 dias depois da relação. Entretanto, eu esqueci o nome comercial dele, mas a droga é acetato early pistol. Ele não provoca aborto caso já tenha ocorrido a fecundação e o embrião já tenha sido implantado no endométrio. Então, portanto, não é abortivo. O injetável mensal existe em vários nomes comerciais, usa-se de 30 em 30 dias, iniciando no primeiro dia. Mas só que a minha internet está com problema aqui. Iniciando-se no primeiro dia do sangramento injetável mensal, e depois sempre de 30 em 30 dias, embora os fabricantes orientam a utilizar o injetável mensal. No quinto ou sétimo dia, mas se usar no primeiro dia não vai interferir. E o trimestral é o acetato de medroxiprogesterona 150 mg intramuscular de 3 em 3 meses. Lembrar que nesse período o paciente vai entrar em amenorreia. A contracepção cirúrgica é chamada de laqueadura tubária ou eu vasectomia. Os métodos comportamentais, a gente já falou sobre o Gino Kraus, o índice por dele é 5, então um método de risco, né? E a famosa tabelinha registra o ciclo por 6 meses, calcula a diferença entre o ciclo mais curto, se for maior que 10, não usar, fazer diferença nessa tabelinha, vai explicar aí como é que foi feito. Então, por exemplo, o ciclo, eu pego o ciclo mais curto foi 32 e o ciclo mais curto foi 26. Aí a diferença deu 6. Então o método pode ser utilizado, mas se for maior que 10 não dá. Durante, como é que eu calculo? Subtrair 18 do ciclo mais curto, por exemplo, 18 do 26 dá 16. Então eu subtrai 18 do ciclo mais curto. É igual a 8, então eu já sei que nesse período de 8 eu inicio o ciclo fértil. E subtraio 11 do ciclo mais longo, no caso ali 32, vai dar 21. Então entre o dia 8 e 21, você não pode ter relação, nesse período tem risco de gravidez. Então deve evitar entre o oitavo dia e o vigésimo dia do ciclo. Tem risco de gravidez. Então também ali uma hora ou outra vai dar errado. Método comportamental da temperatura corporal basal. O aumento da temperatura ocorre um dia após a ovulação, quando tem aumento aqui da progesterona. Tem um aumento do LH, no pico do LH, que ocorre no meio do ciclo, né? Geralmente no meio, logo em seguida, o aumento da temperatura varia, eu falei no início lá de 0,5 a 0,7, e da 0,3 a 0,8 graus. Então vai ter um pico, o paciente vai perceber que aumentou a temperatura nesse período. E ela mesma sabe que teve conhece o próprio organismo, né? Sabe? Então, nessa fase, ela deve fazer uma abstinência até o quarto dia em que se verificou o aumento dessa temperatura de 0,3 a 0,8 graus. O método de Billings tem um índice de 4. Então, ele tem que ser, passar, tem que ser menor de 4 ou igual até 4. Então, é razoável, né? Pode-se usar assim, mas o maior também vai dar errado, porque é 4. Então, avalia finância do muco cervical. Ele fica no período ovulatório pegajoso, espesso, elástico, semelhante à clara de ovo dentro, como vocês estão vendo aí. E após a ovulação, ele fica mais espesso, mais turvo. Deve-se ter abstinência sexual a partir da percepção da micropulsação máxima até o quarto dia após a percepção máxima dessa umidade. Aí diminuiu, ficou elástico, espesso e turvo, já não tem mais problema. Então, é o chamado método de Billings. Do muco cervical, finlância, da finlância do muco cervical após ou no período ovulatório. Os métodos comportamentais, é um método que avalia três parâmetros, tais como finlância do muco cervical, que é elástico, né, e pegajoso, a variação da temperatura basal, que varia de 0,3 a 0,8,
e parâmetros objetivos dos quais a paciente já sabe. Então, mulher, é assim, eu fui preparada para ficar grávida o mês inteiro. Só que ela sabe qual é o período ovulatório, né? Não sei que seja muito desinformado. Então, ela sabe qual período vai ficar grávida quando ela quiser. Então, se ela usar esse método aí, o cinto térmico, o município considera 3, então um bom índice. Mas vale o quê? Filância do ducto cervical, temperatura basal e a experiência da própria paciente. Então, tem que tomar cuidado sempre. Usar algum método diferente, né? Por exemplo, eu tive algumas outras coisas. Lembrar ainda que tem risco de infecções sexualmente transmissíveis se não usar, por exemplo, preservativo ou se não conhecer adequadamente o parceiro. Eu acho que nenhuma DST está na face de cada pessoa. A pessoa pode ter um problema e você desconhecer. Esse do coito interrompido, por que que tem essa garrafa aí? A gente está na internet, se fosse uma sala de aula, eu falaria o que o Aranda diz: faz a festa fora e joga a bebida. Não, faz a festa dentro e joga a bebida para fora. Né? Isso é uma rolha. E aí, nesse momento aí, por que que varia de 4 a 27? É porque, às vezes, né, em situações atípicas, tem que ter grande controle. E a ejaculação é precedida do muco, que pode conter espermatozoide. Então, aquele muco prostático, aquele líquido que sai, né, prostático, pode conter espermatozoide antes mesmo da ejaculação. E esse espermatozoide pode levar à fecundação e uma gravidez não planejada naquele momento. Então, é desaconselhado, por isso que varia de 4 a 27, porque depende muito do controle do homem, então deve ser desestimulado. Então, ele tem baixa eficácia, às vezes altera o comportamento do casal, não é protegido da sexualmente transmissível. Os métodos de barreira, preservativo masculino, chamado de camisinha, né? Ele contém látex, embora existam algumas pacientes que são alérgicas ao látex, então ele tem também contraindicação, embora ele tenha um índice variável, porque às vezes a pessoa inicia a relação antes de colocar o preservativo e depois coloca. E acontece o que aconteceu atrás. Saiu, foi liberada, né? É algum tipo de um pouco de muco e saiu para todo o órgão. Então dá problema. E tem alergia. O preservativo feminino que está em cima aqui é de poliuretano, deve ser introduzido antes, né, bem antes de ter relação, e faz barulho, o paciente diz, né, tem no livro, faz huk huk, sei porque ouviu barulho, mas no livro está escrito isso. O diafragma necessita de conhecimento médico, deve ser utilizado anteriormente, ele tem maior eficácia se associado um esterilizado. Preservativo masculino deve ser após, né, utilizar após a ejaculação retirar, né, com cuidado. Ele evita doenças sexualmente transmissíveis, não é DST ou IST, não protege contra HPV. Tem que ver a validade e o armazenamento. O NTPure é variável, que as pessoas às vezes não utilizam no início, vão utilizar depois, começa depois para colocar, aí dá problema, depois varia de 2 a 15. É parcial contra HPV, porque mucosa pode pegar, e é contraindicado se o paciente ou o paciente tem alergia ao látex. Pode ser inserido até 8 horas antes. O Incipure não é bom, varia de 5 a 21. É menos alérgico, né? Ele é de poliuretano. O custo não é muito barato, mas embora o SUS forneça. Além disso, quando a paciente anda com esse produto aí, a gente inserir esse troço 8 horas, ele fica andando com isso aí. Faz barulho, tá? Então, diz que faz huk-huk. Como é que é esse barulho? Não sei, tá? Mas dizem que é isso. Aí, se a gente já falou entrar anteriormente, depende do médico, pode ser utilizado. Inserir 2 horas antes, remoção após 8 horas do coito. O NTPure também não é muito bom, varia de 6 a 16. Ele tem uma melhor eficácia quando se associa
esse produto aqui chamado espermicida, que vai destruir os espermatozoides. Esse é um outro método de barreira, que tem um sticker também não muito confiável. Ele melhora um pouquinho quando associado ao espermicida, é uma esponja, é utilizado por 24 horas, é descartável, é de poliuretano. Então, vai ficar dentro do organismo por um período de 24 horas. A gente pode levar algum tipo de infecção. Né? Então, é desaconselhado usar esse método. Eu não conheço, nunca prescrevi esse tipo de produto. Não sei nem se existe nas farmácias no Brasil para vender, mas está na literatura e a gente descreve. Os espermicidas, né? Eles imobilizam, destroem os espermatozoides, mas tem um incipio alto, 18 a 29. O DIU, ele pode ser de cobre, ele tem ação inflamatória e irritativa, altera o transporte do espermatozoide. Alguns podem durar 10 anos, a maioria é retirada com 5 anos. São muito eficazes, né? Pode causar um sangramento a mais, periquita, a musculatura do endométrio, inibe o transporte do embrião para cá. É um fator de risco para preeminência ectópica, fica parado por aqui, socorrer a gravidez, por acaso o espermatozoide passar. Olha, é fator de risco para preeminência ectópica, ele causa um sangramento maior e aumenta, é muito eficaz, aumenta o índice de cólica. Então, esse é o DIU de cobre. Ele pode ser de cobre associado à prata. O de prata tem uma dobrinha, não tem aqui a foto, está na outra aula, eu não consegui achar. Então, meu pendrive está dentro do carro. Deixei uns 3 quarteirões da roupa antes de parar aqui no portão. E aí ele tem uma dobra diferente aqui, ele é mais curto, ele é menor, e a prata evita que ele enferruje. Esse aqui com 3, 4, 5 anos está cheio de ferrugem. Tira. Quanto tempo você está com o jogo? Ah, 3 anos, 4 anos. Mentira, está todo enferrujado. Parece um bombril velho que você deixa. Esquece uma pia, deixa só com um pouco de água, porque você vai ver que está cheio de ferrugem em cima. É igual um jogo que fica 4 anos. No organismo de uma pessoa, essa parte marronzinha aqui, fica toda preta, cheia de ferrugem. Aqui é o DIU de levonorgestrel, o Mirena, ele depois de um certo tempo, tem alguns pacientes que entram, quem é amenorréia, é um bom produto, a validade também é semelhante ao DIU de cobre, de 3 a 5 anos, alguns orientam a usar até 10 anos, mas 10 anos de quê? Do período da esterilização do DIU. Inserção no período, mas só porque nesse período que o colo fica aberto. Você pega uma pinça de Posy, pinça o colo, traciona, sob anestesia de final venosa, caso a paciente queira fazer um centro cirúrgico. Lógico, você vai fazer uma asepsia com clorexidina, limpar a região, né, para poder inserir, não levar bactérias, se por acaso houver. Você vai fazer, não se deve usar antibiótico, não se orienta a usar antibiótico na inserção de DIU. Mas se você tiver dúvida, ficar preocupado, orienta o paciente um dia antes, toma 1 grama de azitromicina, que não vai ter problema, o risco é endometrite, tá? Ninguém quer isso. Então, o colo vai estar dilatado nesse período, vai estar aberto. Tem que ter um beta-HCG para excluir gravidez. Professor, Oi. posso fazer uma pergunta? Pode? Eu conheço uma paciente que ela tem o DIU Mirena, já vai fazer 3 anos que ela tá, quase 3 anos. Um tempo depois, assim, quase 1 ano depois que ela tava com esse DIU, ela começou a sentir umas dores, tipo cólica mesmo, mas assim, não mais pro flanco esquerdo, assim, mais ou menos. Aí, só que era uma dor muito cíclica. Ela chegou até a fazer ressonância, procurando endometriose, fez ultrassom, mas não tinha nada. Pelo contrário, na ultrassom ela tinha até um cisto no ovário direito. Só que a dor dela era toda na parte esquerda. Você acha que pode ser do DIU isso? Porque, assim, eu sei que Pode o ser DIU uma. Mirena, Pode falar. ele não inibe a ovulação, né? Não. Aí pode ser dor da ovulação? Na verdade, em alguns pacientes, o Mirena ele é uma progesterona. Essa progesterona, em alguns pacientes, inibe sim, leva a amenorréia, você não tem sangramento. Pode ser Ela não tem ocorrendo um período sangramento, não. ovulatório, tem que estar no meio do ciclo, ou ainda uma doença inflamatória pélvica, que a gente conhece como DIP, né? Eu dei essa aula aí para vocês, não, pro pessoal do sétimo período esses dias.
Então, ela pode ter uma infecção ginecológica, tem que fazer um preventivo. E se o ultrassom dela for Uhum. ver um cisto e não ver o líquido em fundo de saco, não é nada, ela não tem nada. O ideal seria, Uhum. esse dia já tem 3 anos, você falou 3 anos? É quase 3 anos. Na hora de trocar, tá? É, o fabricante fala que pode ser usado durante 5 anos, mas eu não sei o porquê ocorre a corrosão desse material. Eu sei porque eu retirei esses dias aí um ambulatório onde cobre que só, assim, tava soltando pedaço. Não era liena. Mas o menino libera levonorgestrel, que é uma progesterona, que em algumas pacientes podem levar a amenorreia. Então, você não está ovulando. Algumas ovulam. Na verdade, o que ele faz é impedir a passagem de espermatozoides, se caso ocorra, por isso que ele é fator de risco, para preeclâmpsia ectópica. Pode ser preeclâmpsia na trompa. Né? Ou ectópica é aquela gravidez que ocorre fora do útero. Na verdade, ela deveria trocar, ficar sem um período, fazer uma nova ultrassonografia e inserir um novo DIU. Acabou o problema. E também depende do tamanho do cisto. O resto do cisto, no seu volume, mas dependendo do volume submaior, se for 6 centímetros, é igual cirurgia. Não tem, o tratamento que você faz à base de progesterona, que ela já está usando até um DIU, não adiantou para o cisto. O cisto está crescendo. O risco é torção e ruptura. Se tiver torção e ruptura, ela vai ter hemorragia, vai perder o ovário. Agora tem que saber qual é o tamanho desse cisto. Existem alguns marcadores tumorais que tem que ser pedido também, dependendo do tamanho, que é o CEA, o CA-125, o beta-HCG quantitativo, que não é para gravidez, é para ver tumor de célula germinativa, e a alfa-fetoproteína, que são marcadores tumorais. Então, você tem que saber o tamanho do cisto. É, partindo Entendi. dos 6 centímetros, possivelmente não vai melhorar com medicamento. Terá que ser cirúrgico, mas o mais ideal seria um repetir o ultrassom novamente, ver como é que tá. Se tiver líquido em fundo de saco, possivelmente já tem alguma infecção. Fazer um preventivo, ver se tem algum microorganismo causando essa infecção e retirar esse DIU o mais precoce possível. Ah, entendi. Obrigada, professor. Isso, né? Tranquilo. Respondi a tua pergunta? Respondeu. Obrigada. Então, deve-se escolher gravidez, por isso pedir um beta-HCG. É lógico, vai estar no período menstrual, o colo vai estar dilatado, mas se alguns pacientes têm sangramento durante 3 ciclos consecutivos, que é um estudo, a gente quase não vê mais em livro, antigamente a gente via muito. O cara que estudou isso chamava Hartmann. Então, o fenômeno de Hartmann é um sangramento que ocorre até 12 semanas de gestação, o paciente não sabia que estava grávida. Ah, mentirosa, não foi procurar o médico, sabia que estava grávida. Não, realmente isso acontece, porque existe um estudo chamado fenômeno de Hartmann. E alguns livros de obstetrícia não estão trazendo mais isso. Eu aprendi isso quando eu rodei pela obstetrícia há um tempo atrás. Há um bom tempo, né? Quando eu comecei a aprender obstetrícia, os livros traziam esse fenômeno. E as pacientes diziam. E é realmente coincidia com 12 semanas de gestação, 3 meses de gravidez, você não sabia da gravidez, chamado fenômeno de Hartmann. Então, beta-HCG na semana de inserção do DIU. Ela tem um sangramento menor e pode estar grávida. Descartar a infecção, então tem que ter um exame especular, um colpo citológico, um preventivo. É, no caso de gravidez, sem risco de uma formação. Ah, DIU e gravidez, o que que eu faço? Até 12 semanas, retiro o DIU. Depois de 12 semanas, não tem mais jeito de retirar o DIU, vai dar problema. É, não se usa antibiótico profilático, exceto para risco de endocardite bacteriana, mas na prática, examina a paciente, conversa com a paciente e orienta. Isso é aquele teatro que eu falo para não usar. Para você não ter dor de cabeça, caso você inserir DIU em alguém, você vai pedir para que tome 1 grama, pelo menos, de azitromicina um dia antes de inserir esse DIU, para não ter risco de uma endometrite. Que a própria flora da paciente pode conter algum tipo de bactéria ali, algum anaeróbio, algum estreptococo, algum coco qualquer desses aí, um clostrídio, um microbiota que por acaso está ali atrapalhando ali a vida da paciente, ela não sabe, ela não fez preventivo naquele período. Então você faz um grafo de azitromicina para prevenir um possível endometrite, embora a literatura diga que não necessita de antibiótico excesso. Se a paciente for portadora de endocardite. É, o dilevonorgestrel, vocês conhecem como é um comercial de Mirena, ele tem uma ação
ele diminui o espessamento endometrial. Se eu diminuo o espessamento, se esse endométrio também não espessa, ele se torna fino e linear. Eu vou dificultar se ocorrer a fecundação, ele vai levar a dificuldade, né, de implantação do embrião nesse endométrio. Ele diminui o fluxo, então ele pode levar a uma amenorreia. Então, se tem, por exemplo, 7 dias de sangramento, vai ter dois ou três. Diminui a amenorreia, porque se tinha 7 dias de sangramento, agora só tem três. Deixa esse muco espesso, porque ele contém progesterona. Pode durar até 7 anos. Como você falou, a tua amiga conhecida aí, paciente, tem 3 anos utilizando. Você tem que olhar o período de esterilização que vem na cartela dele. Ah, esterilizar tal data. Daquela data, ele vale 7 anos, ou 10 anos, alguns. Mas o aconselhável é retirar com 5 anos. 25% entra em anovulação. Você falou que a paciente ovula. Sim, algumas ovulam, mas 25% não tem ovulação. Pode causar sangramento irregular, cefaleia, náusea e, às vezes, depressão. E o índice de cure é bom, é melhor do que o contraceptivo oral, que é de 3 ou menor que 3. Intercorrência do DIU. Perfuração no útero no período da introdução, por isso que se faz uma histerectomia. Quando se pinça um colo uterino, você pega uma régua, como se fosse uma régua, um material, como se fosse, não é coisa de pegar, um arame, né? Mas na verdade não é um arame, é um metal duro, de aço, com medidas que vai de 0 a 18 ou 0 a 20, não me lembro. Mas esse tem um esterão de metal de alumínio, que é esterilizável, tem um de plástico descartável. Você mede, ele tem mais ou menos um paciente que nunca teve filho, do colo até o fundo, 6, no máximo 7 centímetros. Você vai medir, no DIU tem uma trava que você vai travar, você sabe que você não pode passar daquela medida e não deve ficar encostado no fundo do útero para dar sangramento. Você puxa um pouquinho. Se você não souber introduzir, você pode perfurar o útero dessa paciente e dar um sangramento maior. O paciente pode ter uma cólica maior do que o esperado e expulsar o DIU. Pode aumentar a dismenorreia e o sangramento às vezes é aumentado. E tem risco de preeclâmpsia ectópica, como eu disse anteriormente. As contraindicações, se a paciente é suspeita de gravidez, beta-HCG, lógico, sempre. Sangramento uterino ou normal inexplicado, você não vai colocar DIU numa paciente dessa. Por isso que você faz ultrassom, beta-HCG e vai avaliar a paciente com preventivo também. Se tiver neoplasia ginecológica, lógico, não vai fazer. E ou doença inflamatória pélvica, que vai dar dor pélvica crônica. O paciente vai sempre relatar que tem dor em determinada área, direita, esquerda, embaixo do ventre, lógico, você não vai colocar, porque piora e agrava essa doença inflamatória pélvica. Lembrar sempre que os dois principais micro-organismos causadores de doença inflamatória pélvica são a clamídia e a neisseria, 2/3 dos casos de doença inflamatória pélvica. DIU e gravidez. Se a corda está visível, retira o DIU o mais rápido possível. Só tem 12 semanas. Se a corda não visível, tem risco de aborto após a 12ª semana e morte fetal. O que fazer na doença inflamatória pélvica? Não colocar, não retirar. Se tiver infecção, você vai meter, você vai disseminar. O que você faz? Antibiótico por 48, 72 horas. A qual antibiótico eu uso? Depende. Depende do tipo de infecção. Pode usar azitromicina com metronidazol? Pode. Pode usar doxaciclina com metronidazol? Pode. Pode usar levofloxacina com metronidazol? Pode. Pode usar ampicilina com conjunta, mas aí você vai ter que internar o paciente. Com clina? Pode. Então você vai, cada caso é um caso. Você vai tratar o paciente, depois você retira o DIU. Os mais comuns é um grama de azitromicina a dia, 2 a 3 dias, e retira o DIU. Se quiser, associa metronidazol via oral 250 mg de 8 em 8 horas. No terceiro dia você retira ou espera terminar o tratamento medicamentoso. Se a corda é visível, retira o DIU. Tá? Creio que acabou. Obrigado, gente. Alguma dúvida? Não, dúvidas? Então tá bom. Vamos parar por aqui, tá? E a prova é. Obrigada, professor. Boa noite. Boa noite. Eu aprovo vocês no esquema do anterior, tá?
em 2 ou 3 semanas, eu vejo com a Alessandra. Depois eu comento aí com a menina do oitavo período, é Schiffer, o sobrenome, tá sempre aí. É, sou eu que estava É fazendo você mesmo. pergunta. Aí eu falo com você, você comenta com essa pessoa, porque eu não tenho grupo. Eu não Tá tenho grupo. bom. Aí cumpriu. Tá joia? Ótima noite a todos. Valeu, Caetano. Obrigado. Boa noite aí. Tchau. Tchau, boa noite.